Milhares de pessoas se reuniram em maio deste ano em Brasília em torno de uma grande questão: como a ciência, a tecnologia e a inovação podem contribuir para o desenvolvimento do país. Esse tema foi discutido de maneira profunda durante os 3 dias da 4ª Conferência de Ciência, Tecnologia e Inovação, com vista ao desenvolvimento sustentável, realizada em Brasília, nos dias 26, 27 e 28 de maio. É a primeira vez que eu estou participando de uma conferência desse porte, e o porte dessa conferência é absolutamente surpreendente. E eu imaginava que eu ia encontrar uma quantidade razoável de pessoas, todas dedicadas à ciência, à tecnologia e à inovação, mas eu nunca imaginei que essa quantidade de pessoas cresceu tanto nesse Brasil que a gente vive hoje. Foi a primeira vez que um grande número de pessoas se uniram movidas por uma mesma razão: a necessidade e a importância de juntar a academia e os centros de pesquisa com as empresas brasileiras. Isso como forma de vencer o grande desafio de fazer com que o conhecimento gere riquezas e desenvolvimento sustentável para o Brasil e para o mundo. Hoje o Brasil, de certa maneira, pode-se dizer que é um dos grandes alimentadores do mundo, graças aos avanços no seu desenvolvimento científico e tecnológico. Nós hoje somos atores ativos, importantes, em todos os principais órgãos científicos internacionais. E as nossas empresas de fundo científico e tecnológico estão aí brilhando. A 4ª Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação foi coordenada pelo Ministério da Ciência e Tecnologia e pelo Centro de Gestão e Estudos Estratégicos, CGE. Contou ainda com o apoio do Conselho Nacional de Secretários Estaduais para Assuntos de Ciência, Tecnologia e Inovação, com o CONFAP, Conselho Nacional das Fundações Estaduais de Amparo à Pesquisa. O grande destaque foi a participação de diversos segmentos da sociedade. A tecnologia não tem limite quando a gente quer salvar alguma coisa, que as populações indígenas ainda detêm muitos segredos no que se diz respeito à biodiversidade, e seus territórios são os grandes depósitos de riquezas minerais. Então nós somos assim, brasileiros. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva abriu oficialmente a 4ª Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação com vista ao desenvolvimento sustentável na quarta-feira, dia 26 de maio, em Brasília. Eu acho que governar, Sérgio, é a arte de ser teimoso. Ser cientista nesse país era a arte de ser teimoso. Agora não, agora é a arte de fazer ciência num país que tem política de ciência. Num país que tem política pública. Na cerimônia, Lula assinou a mensagem que encaminha ao Congresso Nacional o projeto de lei que cria o Centro de Tecnologias Estratégicas do Nordeste e o Instituto de Pesquisas do Pantanal e o Instituto Nacional de Águas. Acompanhado de ministros, presidentes de instituições de pesquisa, BNDES e pesquisadores renomados, Lula participou também da homenagem aos pesquisadores agraciados com a Medalha do Mérito Científico, referente aos anos de 2007, 2008 e 2009. De forma simbólica, o ministro Sérgio Rezende entregou ao presidente Lula uma luneta, igual às outras 20 mil que serão distribuídas nas escolas públicas e privadas, como forma de incentivar o jovem ao estudo da ciência. Preciso entregar essa luneta ao presidente Lula. É muito simples, presidente, mas é simbólico o que nós estamos fazendo para a educação. A abertura da 4ª Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação foi o grande momento da mobilização em torno do tema. Mais de 5 mil solicitações de inscrições e um total de 3.574 participantes. A conferência foi transmitida ao vivo pela internet, que registrou mais de 30 mil acessos no portal do Ministério da Ciência e Tecnologia.
Para chegar até aqui, foram realizadas nas 5 regiões do Brasil conferências preparatórias tanto estaduais como municipais, nas quais foram elaboradas centenas de propostas que foram trazidas para a Conferência Nacional. Durante os 3 dias do evento, milhares de pessoas vindas de todos os estados brasileiros e também do exterior participaram das plenárias e sessões paralelas da conferência. Assuntos importantes na área da ciência e tecnologia mobilizaram cientistas, pesquisadores, estudantes, representantes de movimentos sociais, empresários e uma diversidade de público que discutiu e apresentou várias propostas para a criação de uma política de Estado para a ciência, tecnologia e inovação. Não se trata simplesmente de fornecer subsídios para qualquer desenvolvimento. Nós queremos um desenvolvimento sustentável e entendemos por isso um desenvolvimento que respeite a natureza e os seres humanos. As discussões se voltaram para o impacto das ciências em toda a sociedade. Os riscos, as incertezas, os direitos, a capacidade de avaliar o que convém ou não para a sociedade brasileira foram temas presentes nos debates. Se existem coisas erradas, então qual é a opção? Qual é a estratégia? O que é que eu tenho que fazer para fazer o certo? Muitas vezes essas respostas estão nas instituições que geram ciência, que geram tecnologia. Mas falta justamente essa socialização, esse conhecimento tem que chegar lá na ponta, onde ele deve ser utilizado. Nada mais entusiasmante do que ver como esses eventos cresceram ao longo desses 25 anos. Muitas pessoas que estão nesses corredores eram crianças naquela época. E muitos que eram jovens hoje já não são tão jovens. Os temas tratados, em parte, são semelhantes, mas em parte evoluíram, cresceram. Há novas discussões, há novos desafios. A ciência, obviamente, não ficou parada. E o Ministério de Ciência e Tecnologia e a comunidade científica no Brasil também fez progressos, eu diria, gigantescos. Ao longo do tempo, a ciência cresceu, ganhou as praças públicas e avançou nos últimos anos de maneira acelerada. Os resultados do Plano de Ação em Ciência, Tecnologia e Inovação para o Desenvolvimento Nacional, PACTI, foram a alavanca para esse crescimento. Hoje, o Brasil possui um Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia consolidado. Houve avanços científicos e tecnológicos em várias áreas, como a exploração do petróleo em águas profundas pela Petrobras, a produção de aviões pela Embraer, empresa brasileira de aeronáutica, e o aumento na produção de grãos, fruto dos avanços tecnológicos da Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária. Graças ao que foi construído nas últimas décadas, com respeito ao meio ambiente, foi possível mobilizar um grande número de pessoas em torno da criação de uma política permanente para ciência, tecnologia e inovação. Ela está sendo realizada quando se constata um grande avanço da ciência brasileira, não só em densidade, como em qualidade. Eu acho que essa conferência tem esse papel da gente olhar um pouco essa velocidade de desenvolvimento da tecnologia no país, porque nós temos algumas situações de entrave que atrasam esse processo, que traduzem um pouco de um processo que poderia e deveria ser mais rápido, que o mundo atual é rápido. A 4ª Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação foi organizada em 4 grandes eixos, que são os mesmos adotados pelo PACTI. O primeiro eixo tratou da sustentação do sistema científico e tecnológico, como, por exemplo, os recursos humanos, a institucionalidade, o ambiente regulatório e as estratégias de financiamento. O mundo está mudando e o Brasil está mudando dentro dele. E a base do novo protagonismo desses países no mundo é a ciência e tecnologia. É a capacidade de alavancar o desenvolvimento nacional com base em conhecimento nacional. E a conferência procura justamente consolidar uma política de Estado que dê sustentabilidade a esse novo protagonismo do Brasil no mundo. A inovação permeia o segundo eixo da conferência. Nele, os assuntos relacionados ao aumento da produtividade e à competitividade da economia brasileira, tanto por parte dos governos como de empresas, tornaram-se fundamentais para o desenvolvimento do país. Aperfeiçoamento do marco legal da inovação. Se isso não for feito, todo o esforço de criação de instrumentos será em vão. Não produzirá os melhores efeitos.
E não se trata apenas de ciência, tecnologia e inovação. Há a questão da universidade, das fundações de apoio, do financiamento à pesquisa, do acesso à biodiversidade. São vários instrumentos que têm que ser vistos. Um dos temas centrais da conferência foi o fomento nas empresas, que desde a década de 90 tem mudado de perfil com a criação dos fundos setoriais, a lei do bem e incentivos fiscais como a subvenção econômica. Nós precisamos ter uma cultura empresarial mais sólida com relação à inovação. Há avanços importantes, eles precisam ser mais fortes e com maior celeridade. O terceiro eixo da conferência focou as áreas estratégicas da ciência, tecnologia e inovação, como saúde, espacial, energia nuclear, entre tantas que devem ser olhadas pensando sempre na harmonia com a natureza. A área nuclear, por exemplo, vem se consolidando como uma das opções mais viáveis de energia do futuro, mesmo para o Brasil, que é um país rico em energia hidrelétrica. Hoje, área estratégica, no mundo todo, nós temos uma diversidade enorme. A questão da nanotecnologia, que é uma área que permeia todas as outras áreas, é de importância fundamental. Outra área importantíssima é a área nuclear, porque a demanda de energia tem aumentado no mundo e vai continuar aumentando. O mundo hoje, com a globalização, internacionalização, a questão de autonomia e de potencialidade de uma nação frente a esse mundo globalizado está diretamente ligada à capacidade de produção de conhecimento e fazer esse conhecimento se transformar em produto, em processo, em serviços. O último eixo temático que norteou as discussões da quarta conferência fez uma parceria entre o conhecimento e a inclusão social. Hoje, a ciência e a tecnologia se apresentam como fatores fundamentais para sanar as desigualdades sociais e fazer justiça social em nosso país. Como nós podemos, através da ciência e tecnologia, ajudar a renovar a educação brasileira, a educação pública brasileira, a educação em ciências e matemática no Brasil, que tem problemas sérios. Como nós podemos melhorar a popularização da ciência, a divulgação da ciência. Como nós podemos ter mais espaços de ciência espalhados pelo Brasil em todas as regiões, museus de ciências, planetários. Como nós podemos organizar feiras de ciência no Brasil inteiro. Além disso, evidentemente, as tecnologias sociais, tecnologias importantes que têm repercussão na vida direta do cidadão. O que nós precisamos hoje estimular é que aquele que está produzindo conhecimento, também ele deve se preocupar em divulgar esse conhecimento, para que o conhecimento de fato seja útil. Várias questões foram consenso durante a conferência. A Amazônia brasileira foi um desses temas e os debates contaram com grande participação do público. Para muitos, é preciso utilizar o potencial da floresta sem destruir ou derrubar. Mudar o padrão de desenvolvimento para que se possa utilizar o potencial. Essa clareação tem que levar em conta o extraordinário valor da Amazônia brasileira e Amazônia sul-americana como fonte primordial para a biotecnologia e para a engenharia genética. Porque ali na Amazônia nós temos tudo que é estratégico. E aquilo que é estratégico para nós é estratégico para a humanidade. Meu pensamento é que no futuro nós poderemos, se não tivermos um conhecimento rápido de ciência e tecnologia na Amazônia, nós podemos ter problemas no futuro. A quarta conferência trouxe à tona assuntos importantes para a consolidação de uma política pública de ciência, tecnologia e inovação permanente para o Brasil. Entre eles, os novos padrões de desenvolvimento via inovação, o papel da ciência e da tecnologia na redução das desigualdades sociais, a bioenergia, a nanotecnologia, o fortalecimento da pesquisa nas empresas. Um dos assuntos presentes em quase todas as discussões foi a educação de qualidade desde a primeira infância. É muito interessante que um evento nominalmente de ciência, tecnologia e inovação tenha em uma das suas plenárias, das mais importantes, uma discussão sobre educação em todos os níveis, com ênfase na primeira infância. Porque nós não podemos imaginar um país que produz ciência se ele não tiver uma base inicial, educacional, de estímulo ao conhecimento científico, a que as pessoas dominem o método científico, que saibam pensar cientificamente, que nós temos uma visão não preconceituosa sobre tecnologia, que temos uma visão positiva sobre o que significa inovar. É um desafio que nós devemos investir bastante esforço
nos próximos anos para poder chegar na próxima conferência dando um salto com relação à situação de hoje. Durante os 3 dias da conferência, o grande desafio foi pensar os próximos 10 anos para a área da ciência e tecnologia. E isso só foi possível porque o Brasil já possui uma sólida base científica. É líder na América Latina e já ocupa a 13ª posição em produção científica mundial. Tivemos 3 dias de uma discussão muito densa, do melhor nível. Nós ouvimos opiniões de alguns estrangeiros visitantes que participaram da conferência e ficaram realmente muito impressionados, porque não imaginavam que o Brasil tivesse sistema de ciência e tecnologia. Aqui representado por uma parcela pequena dos seus militantes, mas que tivesse este nível, tivesse atingido o nível que nós atingimos. O evento foi bom no sentido de que o Brasil conheça os seus problemas e conheça as soluções que podem caber para esse problema. Então, foi uma grande lista de problemas e uma grande lista também de soluções possíveis. Isso tudo sob a estrutura de gestão, que é muito importante, do Ministério de Ciência e Tecnologia. Então, acho que está sendo um grande sucesso e um passo importante no desenvolvimento brasileiro em geral. O próximo passo agora é pensar o Brasil em um horizonte de 10 anos, com uma grande ambição de construir uma política de Estado para a ciência, tecnologia e inovação no Brasil, que já começou a ser discutida e vai continuar sendo debatida até chegar ao documento síntese das propostas, o chamado Livro Azul. Nós vamos ter agora o grande desafio de sintetizar as várias propostas apresentadas e identificar nessa miríade de propostas aquelas que serão as grandes alavancas do nosso desenvolvimento científico e tecnológico. Nós precisamos importar os milhões de cérebros que estão desperdiçados nas comunidades dos morros e na periferia das grandes cidades que são espalhados por esse grande país.